podemos mudar este ambiente. Nós podemos mudar este ambiente. Ele sozinho é mais difícil, mas todos juntos é mais fácil. Vamos nos unir no Espírito. Vamos, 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 vamos. Nós queremos a tua presença, Paizinho. Receba o som da tua igreja, que anseia te adorar, que anseia te adorar. Receba o som da tua noiva, quantos anseiam, que anseia o noivo ver, que anseia o noivo ver. Vai encher este lugar, vai tomar a direção, vai mostrar o teu poder em nossos corações. Eu já sinto o teu fluir, posso ouvir o novo som, é o som do céu. Eu creio, é o som do céu. Eu creio, é o som do céu. Eu creio. Quantos creem que o novo som entoa neste lugar? Perto está o Senhor, daqueles que têm o coração limpo. Por isso receba o som. Receba o som da tua igreja. Quero ouvir a voz da noiva, diga. Enche este lugar em adoração, vamos. Oh, Yeshua HaMashiach. Receba o som da tua noiva. Ansiamos te ver, Abba Pai. Oh, noivo ver, noivo ver. Vai encher este lugar, vai tomar a direção, vai
Deixa sair o som da sua voz. Deixa sair o som. Eu creio, é o som do céu. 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 Eu creio. Músicos, adorem ao Pai, adorem, adorem, adorem. Sabe a igreja do Senhor? Lá em 2 Coríntios 5:17 diz: assim que, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Tudo se fez novo. Quantos aqui já sentiram o cheiro de algo novo? Quantos aqui entraram numa casa e disseram assim: cheira novo? Quantos entraram num carro? Ontem eu entrava num carro e dizia assim: este carro cheira novo. O cheiro do novo. É assim que o Senhor quer fazer na tua vida. Cheiro novo, algo novo. Porque sabe por quê? Porque não se coloca um remendo numa roupa velha. Não se coloca um remendo novo numa roupa velha. Hoje o Senhor quer fazer algo novo. Um cheiro novo. O cheiro do Senhor